mais um vídeo no canal Os Indies Fã do Play dos V2. Sou eu, Pedro, e agora vamos entrevistar aí um dublador sensacional, o dublador do Crunch Crash Bandicoot. Isso vai deixar uma marca. Hey, gostou da fumaça? Sai da frente que atrás vem gente. Camarão que dorme, a onda leva. É nóis! Isso, apresente aí, Márcio Navarro. Fala galera, Márcio Navarro na área, beleza? E hoje, nesse programa de estreia do canal Indies Fandubleiros V2, Márcio Navarro. Então, pra quem não me conhece, eu sou ator, dublador, diretor de dublagem e vamos falar um pouco hoje sobre versão brasileira, beleza? Se inscreve no canal, compartilha com geral, aproveita, já deixa aquele like e vamos que vamos! Primeira pergunta! Como foi que começou a sua carreira de teatro e em seguida de dublagem? Bem, o teatro vem muito antes de qualquer carreira na minha vida, vem já de família, né? Eu sou filho e neto de atores, de dubladores e de músicos. Então, desde criança, eu convivo com muitos artistas. Minha carreira começou lá em 94, 96, quando eu trabalhei num colégio chamado Sagrado Coração de Maria, em que eu fazia parte da equipe do audiovisual. Passava os filminhos lá para as criancinhas, né, para adolescência. E eu tive um contato maior ali com o teatro, quando uma professora de teatro faltou. E eu pude ali, em um dia, assumir uma brincadeira ali com os alunos da pré-escola. Me identifiquei com aquilo porque, primeiro, não era o teatro do glamour, né? Era o teatro diversão. Então, foi divertido. E dali eu comecei a entender um pouco da essência do teatro, coisa que até então eu só via minha mãe, meu padrasto, todos envolvidos no passado, com o teatro, e eu falei assim, tá aí, eu vou começar a me envolver um pouco mais. 2002, aproximadamente, eu já tava em Jacarepaguá, aqui no Rio de Janeiro, já tava morando perto do Retiro dos Artistas, aí comecei a frequentar o Retiro dos Artistas, fazer algum curso livre lá de teatro, e comecei a me interessar mais, tanto pelo teatro quanto por roteiro, direção, produção e tudo que tivesse envolvido ali dentro na arte teatral. E falei assim, não, agora tá na hora de começar a me profissionalizar, se é isso mesmo que eu quero pra minha vida. Então continuei nos estudos e além dos cursos livres de teatro, de roteiro, de interpretação com texto, eu fui e fiz um curso profissionalizante para tirar meu registro lá, o famoso DRT, e assim consegui trabalhar com registro profissional de ator tirado através do sindicato, que é o SATED aqui do Rio de Janeiro. E a carreira de dublagem veio bem depois. Em 2013, meu pai já dublava, já era diretor de dublagem, e teve uma oportunidade. Eu fazia um curso ou outro de dublagem, já tinha feito um curso de dublagem com a Selma Lopes, estava fazendo um curso com a Mariângela Cantu, e aí o meu pai falou que, olha, tem uma produção aqui de um game e eu vou te colocar num teste, se você passar, se o cliente curtir tua voz, eu te ensino aqui o processo e vamos fazer. Beleza, vamos fazer o teste. Eu fiz o teste, o cliente gostou, eu passei e fiz o meu primeiro trabalho na dublagem em Assassin's Creed 3, fazendo Benjamin Franklin. Mais páginas do Almanac? Ainda não. É um estudo, na verdade. Ah, é? Sobre o quê? Os benefícios de ter uma mulher mais velha como amante. Sério? Gostaria de ouvir isso. Como é hoje a profissão de dublador e o que você acha? Eu acho que é uma profissão muito bonita, onde além de você levar um pouco de diversão, um pouco de felicidade, né? Você leva também o que a galera da deficiência não consegue captar. Por exemplo, os cegos. Os cegos precisam de uma voz ali em PTBR, em português,
para poder entender, já que nem todo mundo é obrigado a saber inglês, né? Para ter a versão brasileira ali acessível a todo mundo, a questão da acessibilidade é uma coisa muito importante com relação à profissão de dublador. Eu utilizo muito do artifício da diversão, né? Como eu trabalho com diversão, eu digo para você, é uma profissão prazerosa, mas é uma profissão em que você tem que estar sempre estudando, sempre fazendo network, sempre por dentro do que está acontecendo. Não precisa se envolver politicamente com certos assuntos, é só você fazer o seu bem feito, com responsabilidade, chegar nos horários, respeitar todo mundo, dar bom dia do porteiro, passando pela galera da limpeza até a direção, sem restrição nenhuma, indo à luta, porque fazendo os cursos, estudando, tendo lá o seu registro para que ninguém possa falar: ah, poxa, esse cara aí não estudou. É muito mais bonito dentro de qualquer tipo de profissão quando você se forma com louvor, né? Quando você faz ali os seus cursos e pega seus diplomas. Então é a mesma coisa, é uma profissão regulamentada que eu falo a todos que se tiverem interesse de entrar, entrem, mas entrem com amor, assim, vistam a camisa da dublagem, porque é uma profissão que traz muitas alegrias e muitos empregos, né? Isso é importante também nessa época de crise. Como está sendo o mercado durante a pandemia? E o que você acha que vai ser do mercado no futuro? Vamos lá. Durante a pandemia, os estúdios pararam. Inicialmente, todos eles, Rio, São Paulo, todos eles pararam por um decreto nacional. Depois vieram os decretos estaduais, que foram dando cada um seu relaxamento, mas cada estúdio tem a sua questão. Tem alguns que trabalham presencialmente, tem alguns que estão trabalhando somente de forma remota. Os dubladores estão optando, cada um tem a sua maneira de ver, né? Eu acho muito importante todos se preservarem. Eu gostaria muito de ter agora, no momento, montado alguma coisa que pudesse me deixar um pouco mais tranquilo para trabalhar de casa, mas eu ainda não tenho como fazer isso, mas já estou providenciando para em breve começar a entender um pouco desse nosso novo futuro, né? Porque ficou uma reticência, sabe? Essa pandemia deixou uma lacuna, deixou um futuro incerto para muita coisa, não só para dublagem, mas para muita gente. Eu acho que a dublagem ela vai acabar se adaptando como a vida se adaptou de certas formas em todos os momentos históricos, de todos os fatos que aconteceram, em que houveram pandemias, inclusive as pessoas se renovaram. E eu acho que a dublagem também não vai ser diferente. A gente trabalha com a tecnologia, tem o fato da captação, né, do áudio. Existem microfones diferentes, captações diferentes, locais diferentes de acústica. E eu acho que vai todo mundo se ajustando. E todo mundo se ajudando, eu acho que funciona mais rápido. Deixo aqui meu pedido. Quem realmente for muito conhecido nesse assunto e puder, de repente, me dar alguma boa informação de como montar um bom home studio, alguém que esteja no meio da dublagem, se puder entrar em contato comigo, porque a gente é do ramo, né? Então a gente tem que se ajudar. É isso. Eu acho que o futuro a Deus pertence. Vamos esperar que isso passe o mais rápido possível, que achem logo a cura. Se for sair de casa, eu, por exemplo, independente de pandemia ou não, eu já botei na minha cabeça, por uma questão minha, pessoal, e isso ninguém tira, até janeiro eu ando de máscara na rua, pelo menos. Eu sou diabético, não posso dar mole pra Kojak, e é isso. Vapo! Nada disso, no! O que você espera do novo Game Crash? Bem, eu espero que seja um sucesso, é claro que eu espero que seja um sucesso, até porque eu espero que o Crunch Bandicoot ele retorne no Crash 4 e que eu possa dar voz a ele, como eu fiz em Crash Team Racing Nitro Fueled. Não só dele, mas do Rest, do Nesnork, do caso do Spyro. E esse tal de Geneste, Genork? Olha, ouvi dizer que ele tem um feitiço que transforma joias em guerreiros para sua causa. Eu respondo a pergunta. Nesnork é uma criatura simples. Simples? Ele foi isolado em uma terra distante. E não é uma ameaça ao reino dos dragões.
não é ameaça! Além disso, ele é feio. Feio! Agora já chega! E do Baby T também, porque era a voz do Crunch ali, então é a mesma voz. É nóis! Eu espero que seja um sucesso, realmente espero que venha o Crunch e espero que eu possa dublá-lo mais uma vez. Mas caso venha dublado com outra voz, aí os fãs, se quiserem, podem falar lá com a empresa. Poxa, por que trocaram o dublador? Porque eu vou dizer aqui do fundo do meu coração, eu amo fazer o Crunch Bandicoot, até porque se eu não reclamar, né? Camarão que dorme, a onda leva! Sacou? Quero dublar Crunch Bandicoot no Crash 4. Quais foram as suas inspirações para reclamar do barco? Tenho duas inspirações muito especiais, que é seu Orlando Drummond e Dona Selma Lopes, minha primeira professora de dublagem. Seu Orlando Drummond é a primeira referência que eu tenho, assim, como voz, depois do meu avô, obviamente, né? Porque eu cheguei a ver um desenho dublado no cinema que meu avô fez. Meu avô fez Branca de Neve e os Sete Anões, ele fez o papel do Dengoso numa versão de, se eu não me engano, 1965, a dublagem. Peguei uma onça certa vez e como foi, nem sei. Eu só me lembro muito bem da hora que acordei. E depois teve uma outra redublagem do meu avô também, em 1980, se eu não me engano, em 82. Teve também da Branca de Neve, ele também fez o Dengoso. E esse sim eu assisti no cinema. Essa foi a minha primeira referência. Mas seu Orlando Drummond, que eu já conheço de Vila Isabel, que foi um bairro onde eu morei, se dedicou demais a vida inteira à dublagem, tem um amor aos fãs, tem um amor aos novos dubladores, às gerações que vieram em seguida, sabe? Ele é um grande pai para todo mundo de dentro da dublagem, então não tem como não reverenciar seu Orlando Drummond. E Dona Selma Lopes é meu xodó, é meu amorzinho, eu amo demais. Porque além de minha primeira professora, ela já me dirigiu num espetáculo, dirigiu a minha voz num off para um espetáculo que eu apresentei para 4 mil pessoas, um espetáculo da Paixão de Cristo. Ela também já me dirigiu, dirigiu minha voz nesse espetáculo, além de ter sido minha professora. E assim, são muitos anos dedicados à dublagem, é muito amor envolvido, então são as duas maiores referências. Mas tem também, poxa, todos os grandes nomes. Meus professores, Mariângela Cantu, Ronaldo Júlio, Carla Pompilho, Alexandre Moreno. Gente, é muita gente. Tem a nova geração, tem uma galera sangue no olho aí que tá muito boa e eu sei que vocês estão ligados em quem é quem. Cite três personagens que gostaria de dublar. E se puder, faça uma demonstração pra gente aí. Tem três que eu fazia na adolescência, né? Eu gostava, até deixar anotado aqui. O primeiro é o Geleia, que era do desenho Caça-Fantasmas, que ele falava mais ou menos assim: uau, putz, vamos caçar os fantasmas, chama a Jana, por favor, tô com fome. Era parecido, né, com isso. E quem ouvia falava: poxa, muito igual, tal. E eu não tinha nenhuma pretensão ainda de ser dublador nem nada, por favor. Depois, eu gostava muito também do Barney Rubble, dos Flintstones, que ele mandava... Isso aqui tem que preparar, como é que é? Hey, Fred, a Vilma falou que você vai fazer seu sanduíche de brontossauro de noite. Tem um noite. Eu acho muito, muito legal essas dublagens que eram da Hanna-Barbera, que foram os desenhos da minha época, né? Poxa, eu curti muito e poderia, né, de repente, dar a voz a um novo Barney Rubble. Se voltasse aí, de repente, o novo Fred Flintstone, né, os novos Flintstones. Em terceiro lugar, um personagem de um desenho também que eu gosto bastante, chamado Thundercats. Eu gostava muito de fazer, não sei se a voz vai ajudar, né, hoje em dia, mas depois de muitos anos eu descobri que o dublador dele tinha o sobrenome Navas, então vocês já imaginam quem seja. Vamos começar assim.
antigos espíritos do mal, transformem esta forma decadente em Murra, o Divino Eterno! Não sei se eu cheguei lá, mas foi parecido. Então, esses são os três personagens que eu adoraria ter feito se eu pudesse ter feito. Que eu amo de paixão. Que recado você daria aos novos atores que estão começando na área da dublagem? Estudem bastante, procurem boas referências, vejam muita coisa dublada, leiam bastante coisa, principalmente em voz alta. Se vocês tiverem algum problema na dicção, procurem uma fonoaudióloga. Procurem ver exercícios de respiração, de dicção, trava-língua. Enfim, estudem, se interajam, façam amigos, façam network, conheçam as pessoas. E vai à luta, né, mano? Ficar em casa, sentado, esperando. Ah, eu quero. Como é que eu vou? E assim, imitador não é dublador e dublador não é imitador. Você tem uma voz, uma identidade, uma impressão digital. Ao invés, de repente, de imitar, que tal você colocar a sua voz? Tenta ali, tenta achar essa identidade, porque eu acho que isso é muito importante, você, como artista, você achar o que você quer, não só na dublagem, mas primeiro que para você ser dublador, você precisa ser ator. Então, para você ser ator, você precisa passar por um curso de teatro. Dentro do teatro, existe o bichinho do teatro que às vezes não deixa você sair do teatro. E às vezes esse bichinho do teatro te joga para televisão, ou para o cinema, ou para o roteiro, ou para produção, ou para vários segmentos, assim como me jogou. Porque além de ator e dublador, eu sou produtor audiovisual formado em faculdade, já fiz produção de elenco, que é minha especialidade. Sou coach de atores. Eu trabalho muito com a relação humana, com o psique humano. Eu gosto disso, eu gosto dessa interlocução com os fãs, eu gosto de conversar com todo mundo, de saber as histórias de amor deles com os meus personagens. E eu acho que um ator que vai engrenar nesse mercado, ele tem que saber ter perseverança, tem que saber que vai ter que estudar muito, tem que ter muita paciência, não pode ficar perturbando o diretor, sabe? Seja razoável nas suas abordagens, né? E, gente, todo mundo tem uma estrela, saca? Ninguém apaga a estrela do outro. Então, se você tem uma estrela como dublador, ou como artista, ou como músico, ou como circense, ou como qualquer tipo de arte que você queira fazer, né? Faça o melhor que você puder, seja o sniper, seja o the best, sabe? Não pra como competição, mas como você colocar ali o seu melhor, o seu amor naquilo. Porque quando você se diverte, você não trabalha, né, cara? Você... O negócio flui, você passa a felicidade. Isso transborda, isso contagia, sabe? Vamos transbordar felicidade, vamos transbordar responsabilidade, vamos transbordar respeito ao próximo, né? E vamos respeitar muito o trabalho, cara, porque é isso que eu quero, é isso que os atores novos querem, uma oportunidade, então, que os mais velhos possam olhar com carinho os mais novos e darem essa tal oportunidade. Todo mundo tá com sangue no olho para trabalhar. Inclusive eu sou um novato na casa, né, da dublagem. Tenho apenas 7 anos, então é isso. O conselho fica para mim também. E cuidado com ego. Ego é uma coisa que derruba, eu brigo com o meu todos os dias. Mas é uma conversa muito particular, que a gente não chega a cair na porrada, não. É só na conversa mesmo, eu consigo controlar o meu ego. Controlem o ego de vocês. Tá bom? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse nosso bate-papo. Se inscreve aqui no canal, deixa aquele like. E depois, passa lá no meu canal, Márcio Navarro Dub,
que é Márcio Navarro, né? Aqui no YouTube. Tem também o meu Instagram, que é @MárcioNavarroDub. Tem também a minha fanpage oficial, cuidada pela magnífica Jéssica e o glorioso Nicolas, né? Que é @NavarroFanpage. Né? E tem também os meus apoiadores, que eu preciso falar, que é Canicos Moda Nerd, Impacta Design e a galera da minha produção, meu muito obrigado. Obrigado, Cris Brasil, também, que é minha produtora pessoal. E é isso, gente. Divirtam-se com a dublagem, com a versão brasileira. E é isso aí. Nos vemos muito em breve nos desenhos, nos filmes, nos games, nos eventos, porque assim que acabar essa pandemia, os eventos vão voltar e eu estarei lá com força total. E é isso. Tamo junto. Ninguém fica pra trás. Valeu? Márcio Navarro se despedindo. Um abraço e fui. Pou! Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado da entrevista. Agradeço ao Márcio Navarro por ter topado fazer essa parada aí. Abração, deixa o like, se inscreva no canal, assina o sininho, compartilhe com seus amigos e acompanhe o canal. Então é isso, galera. Abração!